Guilherme, bateu pro gol, desvio, que defesa agora, Pipão, toca a música, é o gol da classificação! Solitária brilhou e te abençoou, Pimpão! O grande Vilar deu rebote! E um prêmio para o esforço, para a garra, para a determinação! Rodrigo Pimpão! Pode ser o gol da classificação! O sangue ferve da torcida botafoguense em todo o Brasil! Apareceu a referência! Roger, Guilherme, tentou, Vilar deu rebote!